Tem uma coisa ali, um cavador ali, aquele do logo, sendo ele, né? Só pro pé, né? Aquilo lá, meu amigo, você fez com outro. É tudo do linho. Tudo que o lugar que você vai fazer, né? Que eu vou fazer, eu preciso fazer. Mas você tem que subir em cima desse tiro aqui.